Fala, guitarrista! Tudo bem? Eu sou o Cacá Barros e hoje é um dia muito especial. Que felicidade, que alegria de viver, porque olha só, senhoras e senhores, estamos lançando aqui juntamente com a Furman esse pedal maravilhoso, que é o Metal Drive. É a nova versão, né, do Metal Drive, esse pedal que passou por várias fases aí, né? E eu acompanhei todas, olha só, tô ficando velho. Legal de ficar velho, que você tem muita história pra contar, entendeu? E eu, meu, sou muito grato a toda a família Furman aí, todo o time, toda a galera. Aliás, um salve especial pro seu Jorge, dona Rosalva, família querida, que faz tempo que a gente não se vê, mas estamos sempre conectados aí nas energias. E, meu, eu já tenho, sei lá, 12, 13 anos de casa já na Furman e já experimentei de tudo lá, os pedais, os timbres, e assim, é uma empresa que é sensacional, né? E hoje, então, tô muito feliz de poder estar fazendo parte do lançamento de mais um pedal aqui para vocês, né? E, bom, padrão de excelência, como sempre, né? A Furman, ela vem evoluindo ao longo dos anos e vem demonstrando isso nos produtos, nos pedais. E cara, aqui não é diferente, né? Hoje nós temos aqui esse pedal lindo, ó, que tá numa cor meio grafite metálico, assim, né? E aí ele tem os dois switches, né? Um para ativar e um para ligar, desligar o boost, né? E meu, é legal. Vocês já viram aí no começo que tirei a sonzeira com ele, né? E para esse vídeo aqui eu não vou nem ficar falando muito, porque assim, esse pedal, o que me chamou a atenção nele é que ele é simples. Ele é um pedal tipo fácil de mexer, fácil de entender, e é isso, entendeu? E então você vai ver que ele é maravilhoso. E assim, apesar de não tá no nome nem nada, eu achei que você pode usar ele como um pré-amp tranquilamente, tá bom? Porque aqui nos testes, né, do vídeo, eu não coloquei simulação de amplificador, tá? Eu tô usando o Furman direto na Fractal, só que nela só tem impulse response, entendeu? Então, não tem simulação de amplificador, não tem compressor, não tem nada. É só o pedal direto no impulse e acabou, entendeu? Então, assim, meu, gostei muito, né? É um pedal bacana. A gente tem aqui, falando, né, das características do pedal, ele é um pedal 9 volts, tem aqui entrada e saída P10, né? Os dois switches que eu já comentei, um para ligar e desligar o pedal, outro para ligar e desligar o boost. Na parte de cima, nós temos aqui o level, né, que é o volume geral, volume master, o volume do boost, tá? Na verdade, esse boost é um boost de ganho, tá bom? Então você vai dosando aqui a quantidade de ganho no boost, beleza? Aí a gente tem o ganho do canal A do pedal, digamos assim, né? Ele sem o boost, o ganho normal. E aqui na parte de baixo, equalização, né? Grave, esse contour, que é como se fosse um médio, né? E o treble, né, que é o agudo. Beleza? Então é isso. Simplesmente, né, o pedal é isso aqui. Segue o padrão de todos os pedais da Furman aí, né? Dessa categoria de dois switches, tamanho, formato, construção, beleza? E você pode agora se deliciar aí com o novo, né, com o novo Metal Drive. Ficou lindão, beleza? Então agora eu já vou mostrar aqui pra vocês os testes, né? Vou trazer a câmera pra perto do pedal. Eu tô usando uma Schecter Reaper 6, né, a 6 Elite FRS, e como eu já falei, né, pedal, fractal e impulse response apenas, mais nada, e é isso aí, galera. Então, vamos conferir a sonzeira desse pedal aqui, e parabéns, galera da Furman, tamo junto sempre, e é nóis, beleza? Então agora, vem comigo, valeu! We'll be right back.
Thank you.